quase chegando. Você pode pousar devagar por mim? Como sempre. Se com sempre você quer dizer nenhuma vez. Major? Tudo bem. Você tem as coordenadas. O lado mais longe da floresta. De lá acessamos o portal do templo do céu de Raiden. Onde há um ex-deus ancestral furioso e seus demônios esperando por nós. Deuses, portais, demônios voadores. Caras cegos com espadas mágicas. O mundo mudou. E ficará pior se não expulsarmos Shinnok do templo de Raiden. Ele quer envenenar a força vital do plano terreno. O Jinsei. E não vamos deixar que isso aconteça. Kenshi e eu agradecemos pelo Major permitir que viéssemos com vocês. Queremos ajudar a chutar o traseiro surdo do Shinnok de volta para o submundo. Você precisa pousar essa coisa! O fim está próximo. Já tá pensando em bobagens, não é? Thank you.
helicóptero. Sônia, sai daí! Isso foi desagradavelmente frio. Eu gostava mais quando a gente lutava do mesmo lado. Você tá bem? Nos demos melhor do que os homens. Você pode colocar isso na conta do Shinnok também.